testando aqui a potência do meu PC. Vou rodar 5 sistemas operacionais ao mesmo tempo. É o computador novo, só que não. Vamos começar aqui rodando o Windows 10 na máquina virtual. Bora ver o quanto essa máquina aguenta. Eu vou abrindo aqui de um por um, que é o Windows XP. Vamos lá, esse sistema operacional aqui também, que eu não sei pronunciar o nome dele, mas vai aparecer o nome dele na área de trabalho. E esse outro aqui, o BSD. E agora eu vou rodar um mais levezinho porque minha memória já está quase toda, está 80%. Só abrir aqui um navegador rapidinho. Abrir o navegador aqui do 10 e do XP também. Fazer o merchanzinho do meu site. Vou abrir um Android. Pronto, rodando aqui o Android também. Consome menos memória do que os outros sistemas. Pronto, temos 5 sistemas já rodando ao mesmo tempo. E o processador está tranquilo. Ele é um i7, terceira geração. Aqui 5 sistemas rodando tranquilo. Só preciso de mais memória para o meu computador. Abri aqui o navegador também no BSD. Esse aqui é o BSD com a interface do XFCE4. Vou tentar abrir aqui mais um. Deixa eu só escolher um outro que leve. Vou escolher esse aqui. Esse aqui é o... Esse está sem sistema. Esse aqui, o FreeBSD. Eu acho que vai travar o computador. É, travou. Eita, tela de morte do Windows. Ei, mas o meu computador não é o Windows. Aí, destravou. Só que não dá certo não, 6 sistemas ao mesmo tempo. Pouca memória. Ainda tá travado. Finalmente consegui travar o meu computador. Vou fechar essa janela para liberar mais memória. Bora ver aqui como é que tá de memória. Ó. Caiu, tava 100%. Então o máximo mesmo que consegue é só 5 sistemas ao mesmo tempo rodando no computador. Vou abrir aqui esse navegador também para consumir mais um pouquinho de memória. Aqui dá para usar normalmente, ó, todos os navegadores. Atendimento online. Aqui eu boto aqui o Android também. Aqui no BSD. Já no XP não roda, não abre direito o site porque o navegador é muito antigo. Vou fechar agora todos eles. Minha memória foi quase 100%. Fechar e salvar o estado. Desempenho caindo da memória liberando espaço. Ó. Quando fechou 10, desceu foi muito. Fechar aqui o XP. Temos uma queda. Se gostou, já sabe. Dá aquele like aí, se inscreve e deixa o comentário. Valeu!